Oi, gente linda, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vou preparar uma salada de macarrão deliciosa. Sabe aquele dia que você não quer fazer macarrão com molho? Tá calor, você quer comer um macarrão, mas não quer fazer o molho. Você faz esse macarrão aqui que é delicioso. Aqui, para adiantar o vídeo, eu já cozinhei o macarrão normalmente. Deixei por 7 minutos. Você vê aí na embalagem quantos minutos o seu macarrão precisa para ficar al dente, né? Ficar firme. O meu é 7 minutos. Cozinhei, escorri a água para adiantar o vídeo, tá? Agora, olha, já está escorrido. Vou despejar aqui no recipiente. Coloquei aqui no recipiente, agora eu vou temperar esse macarrão. Aqui eu tenho 500 gramas de macarrão, tá? Um pacote de 500 gramas, vou fazer ele todo. Mas você pode fazer a quantidade que você precisa aí na sua casa, tá bom? Aqui eu vou colocar uma cenoura ralada, vou colocar uma lata de milho já escorrida aqui. Vou colocar azeitonas. Aqui tem mais ou menos uns 300 gramas de azeitona. Você põe o tanto que você quiser. Tudo escorrido, tá? Sem aquela água da conserva. E aqui eu vou temperar. A ervilha eu vou colocar por último, porque a ervilha, se a gente começa a mexer muito, ela se desmancha, né? E eu não quero deixar ela inteira. Vou temperar aqui. Vou colocar a cebola triturada. Tá bem trituradinha aqui. Claro que o tempero é muito a gosto de cada um, tá? Você tempera com os temperos que você gosta e que você tem aí na sua casa. Vou colocar também orégano e chimichurri. Vou colocar azeite. Você pode pôr o óleo ou azeite, tá? O que você preferir aí na sua casa. Agora eu vou misturar isso aqui muito bem. Então, gente, coloquei a ervilha, já misturei aqui. Vou colocar um pouquinho de sal. O macarrão eu já cozinhei com sal na água, né? A azeitona também tem sal. Aí eu vou colocar um pouquinho porque tem outros ingredientes aqui tudo sem sal. Então vou colocar um pouquinho de sal também. Vou colocar 4 ovos cozidos. Você coloca o ovo se você gostar. E também a quantidade que você quiser, tá bom? Vou cortar aqui e já volto. Já cortei os ovos, vou colocar aqui. E agora é só misturar, gente. Misturar muito bem aqui, olha. Imagina você preparar esse macarrão aqui rapidinho. Cozinhou o macarrão, escorreu, misturou tudo, tá pronto. E é uma boa opção também para quem não pode estar comendo molhos, né, de macarrão. Essa aqui é ótima. E chega uma visita aí na sua casa, você faz esse macarrão, vai ser um sucesso quando você colocar na mesa, tá? Dias muito muito quente, você não quer preparar comida com maionese, você faz esse macarrão aqui, olha. É uma salada ótima. Aqui você pode colocar também tomate, tá? Tomate picado, sem a semente, para não acumular muita água, tá? Se você quiser colocar tomate, você tira a semente
corta bem pequenininho e mistura no meio. Hoje eu não vou colocar aqui, eu vou colocar somente esses ingredientes que eu tenho aqui em casa e vai ficar, já está ficando, né, uma delícia esse macarrão. E aqui está pronto, é só servir. Muito delicioso essa salada de macarrão. Faça aí na casa de vocês que vai ser sucesso garantido, tá? Não esqueça de deixar um like aí, clica no gostei para essa receita ótima, é top, rápido, fácil de fazer e deliciosa. Espero que goste da receita. Um abraço a todos vocês, beijos a todos os meus amigos que tá sempre presente aqui no meu canal, me ajudando, me apoiando. Não vou citar nomes, que são muitos. Um beijo a todos vocês. Deus abençoe cada um de vocês, vocês e sua família. Gratidão. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.